Fala galera, firmeza contigo falando dessa vez para um vídeo de vocês muito divertido de Dragon Block Super. Essa série que vocês vão pra caramba. Então já vai deixando aí o seu beijo, like, aproveitando. Segue no Twitter e no Instagram, que é muito importante. Eles vão estar aparecendo aí na tela agora. Então se você ir lá e me seguir e depois voltar aqui pro vídeo, ou você me segue depois, que também vai estar na descrição do vídeo. Qualquer jeito, você me segue e volta aqui pro vídeo, gente. E olha só, hoje eu estou aqui com o meu amigo Calda do Tiffy. Oi, Calda do Tiffy, tudo bem? Você é meu amigo favorito, na realidade. E aí, cadê o Tiff? Tudo bem? Agora não tô vendo mais ela. É, agora só tem o Tiff só. É, só. Oi, Tiff! E aí, Tiff? Beleza! Beleza, Tiff? Tudo bem com você, meu amigo? Beleza, Silvio. Não, tá tudo bem. Então, Tiff, você tá lembrando do último episódio que a gente derrotou o Frieza, né? Que ele é um cara bem... Sim, demorou bem... 40 minutos. É. Eu tinha esquecido isso aqui. Demorou 40... Uma outra esfera do dragão, Tiff. Poxa, tá preta, mano. Meu Deus, que coisa doida. Meu Deus do céu, coisa muito legal. Isso aqui é muito legal, gente, meu Deus do céu. Agora a gente tem duas esferas do dragão. Hoje podia ter pegado todas as sete esferas do dragão do outro da Mekusei, né? A gente foi muito burro. Aqui, ó, tem mais duas aqui, ó. Essa daí é pequena ou é grande? É. Uma é grande e outra pequena. Ah, entendi, entendi. É, a gente tem três daquela pequena, né? Um dia a gente podia fazer o radar do dragão pra gente conseguir finalmente a sete esfera do dragão. Ou sair procurando por aí mesmo, de qualquer jeito vai dar na mesma. Tá, Tiffy, olha só, hoje viemos aqui para enfrentar um cara poderoso, cara. Ô Tiffy, você sabe quem que é o lendário Super Saiyajin? Sei, claro que sei. Ah, quem que é? Eu... Tataravô. É, não... Calma, não sei que seu tataravô chama Broly, eu acho que não. Não, não é isso. Ah, o Broly é quem então, sua família? Ou não é da sua família? Broly é o... meu vizinho. Tá, o Broly... O Broly... Ah, então se você... Então se você chegar nele assim e falar assim, aí vizinho, beleza, tal... É pra ele não atacar nós. Aí ele vai falar, opa! Então, esse daí é o Broly, amigo. Só sai de perto dele, porque ele é forte. Esse cara é forte. Bota... Ah, tá, ele só tem 30 mil de vida, só. Não, bota fé que esse cara é forte. Esse cara é... Não, na real, ele é o cara mais poderoso. E ele é obcecado no Goku. Você não vai... Se eu falar pra você o motivo que ele é obcecado no Goku, você vai dar risada, Tiff. Tiff, você não... Me responde? Você sabe por que ele... Por que você acha que ele é obcecado no Goku? Não sei. Não, chuta, chuta. Quero que você chuta. Porque ele gosta do Goku. Não. Ele é obcecado no Goku. Não. Ele é bem mais forte que o Goku. Ele é... Calma aí. O que? O que ele é? Porque o Goku ficava chorando enquanto ele queria dormir. Ué? É só por causa disso mesmo. Ele só não gosta do Goku porque ele quando ele tentava dormir, ele começava a chorar. O Goku, ele ficava... Nhê, nhê. Aí ele ficava... Kakaroto, que é o nome do Goku em negócio de Saiyajin. Eu duro que ele spawnou aqui, pera aí. É por causa que eu saí... Ah, ele spawnou. Tá aqui em cima aqui, ó. Agora. É porque eu saí da área ali dele. Que ele podia ficar. Não, aí ele fica... Aí o Goku, ele ficava... Aí ele ficava, Kakaroto, ele ficou puto com o Goku, ele traumatizou o Goku por causa do choro dele. Ah! E por causa disso, ele quer matar o Goku de tanta raiva. Oh, dá pra gente atacar ele assim. Ah, mas eu levo muito dano. Eu também, mas é legal, dá pra gente fazer isso. E também eu comprei... É muito arriscado. Sim, é muito arriscado, Tiff. Melhor a gente atacar de longe mesmo, porque, né, pelo menos a gente tem menos chance, porque a gente não conhece ele direito, a gente não falou com ele. Só você conhece ele, porque ele é seu vizinho, né? Mas fora isso... É, obviamente, mas eu não gosto dele também. Ah, você não gosta dele também? Ah, então tá de boa, então. Vou acabar com ele. Final Flash Attack! O Druk, ele não tá voando, né? Não, ainda bem. Não, é bom, mas... Sei lá, tá ligado? Esses caras aí tá tudo mais... Tá ficando cada vez mais fácil. Né? Porque o Goku não voava. 19 mil já. Foi metade, praticamente. 19 mil. Não, só 19 mil só. Não, a gente tem dois, tá ligado? Não, só 19 mil. Não, só isso. É, só 19. Não, você... Ah, eu peguei uma semente quando eu tava carregando meu coisa, velho. Não acredito. Meu Deus do céu, Tiff. Você gastou uma semente à toa? Ô, duro que o barulho não, tá muito alto. Não, eu peguei uma semente do chão. Ah, como assim? Sim. Semente? Semente do chão? Uhum. Não, como assim? Semente do coisa, do chão aqui, ó. Ah, tá, não. Ah, beleza. Entendi. Entendeu? Eu vou atacar aqui o meu Final Flash nele. Pera aí. Tiff, vamos tentar atacar ele de novo. Eu vou tentar... Vai ser meio arriscado, mas vamos sim, lá. Sim. Pera aí, eu vou tentar atirar nele aqui. Tiff, ó, ele tá ali parado, Tiff. Vamos atacar ele de novo. Vamos botar o nosso Goku atacão nele aqui. Ele tá com 11 mil de vida. Ele não tá tão forte? Não tá tão forte, mas, né, também não tá tão fraco, né? Acaba com ele aqui. Ó,
meu ataque dele deu 700 dele. Tá dando, deu bastante. 600. Caraca, Tiffy. Atacou 4 vezes o meu ataque. Sério? Sério, eu não sei porquê. Tipo, eu comprei umas coisas novas aqui, tipo, eu tô com Key Sense, Key Protection, Meditation, que eu comprei tudo com o Piccolo. Ô, Tiff, toma cuidado. Sério? É sério, vai lá, depois você vai lá. Ah, apesar que você não pode comprar, né? Eu não posso comprar. Porque você é do mal. Tá vendo, Tiff? Aí, tá vendo? Isso daí é a desvantagem de ser do mal. Você pode ser uma pessoa legal, mas mesmo assim, você não, você é uma pessoa maligna e ninguém vai, quer. Vai, amigo, tá, eu vou acabar com ele, Ai, meu Deus, ele quase matou, peraí. Agora acaba. Matei. Boa. Pronto, será que era só isso? Só? Ele dropou um negócio. Tinta. Não, ele dropou uma tinta. Eu não entendo o que esses caras dropam a tinta. Eles são malucos. Tiff. Agora, Broly se transformou em Super Saiyajin. Parece que Broly também tem um Super Saiyajin. Toma e vim. Não é só nós, Tiff, que tem Super Saiyajin. Então toma. Caraca. Que isso, ele fica muito bonito. Nossa, ele fica 37 mil de vida. Não só ele. Ele é um pouquinho mais forte que o... Que o Freeza. E o Freeza... É, mas ele não voa. É. É verdade, né? Isso é vantagem, nossa. Eu, tipo, eu vou carregar aqui meu mega ataque aqui. O ruim desse cara é que ele não voa, que otário. Dá a risada maligna, Tiff. Isso mesmo, Tiff. Assim, pra ele aprender, que ele não sabe voar. Tem que aprender a voar esse cara. Ó, deu 490, porque eu não carreguei tudo. Tá, beleza. Eu vou tacar meu ataque mais poderoso nele, Tiff. Tira o zumbi de frente dele. Sai zumbi. Atrapalhando. Pou! Caraca! Mil cada vez. Mil cada vez que acertou, tio. Mil. Caraca, velho. Não, é porque eu carreguei o máximo possível também, né, tio? Senão, entendi, tá explicado. Não, tá. Vai, carrega o máximo, então. Tá, eu vou tentar atacar de novo, mais um tipo desse daí. Uhum. Não, acho que melhor. Vou tentar atacar o normal mesmo, por enquanto, aqui. Eu vou atacar eu mesmo aqui, ó, na frente da cara dele aqui. Cuidado, eu vou atacar uma vez, ó. Pera, sai daí. Calma. O quê? Vai, ataca. Ah, não, na verdade pode ficar continuando atacando, eu carreguei tudo ainda. Mas o que aconteceu? Não, é porque eu descobri que se o ataque estiver funcionando ainda, meio que ele não consegue atacar eu, porque tipo, ele tá meio que levando dano dos dois, do meu ataque e o ataque do Kamehameha. E aí meio que ele fica bugado. Entendi. Eu descobri uma técnica pra bugar ele. Ah, entendi. Mata esses bichos aí que tá do lado. Aí, ó, eu só atacar ele e entra dentro do Kamehameha que eu consigo atacar o meu ataque e atacar o ataque do Kamehameha ainda. Sério? Pera aí, então, sério? Vou testar. Dá pra testar dois ataques de uma vez. Entra no Kamehameha e começa a bater nele. Olha isso. Ô, louco. Você viu? Você viu, né? Que top. Nossa senhora, vai. Calma, eu vou tentar, vou tacar mais um. Ele só tá com 8 mil. Beleza, eu vou acabar com ele. Calma aí. Nossa, ele quase me matou. Ih, eu errei. Pera aí. Eu tenho que acertar ele. Tem que fazer aquela técnica que eu falei pra você. Deixa eu trazer ele pra cá, pro negócio aberto, vai. Já fiz. Mata. Ah, não, parou. Pera aí, não ataca ele, Jimmy, não ataca ele. Ele tá quase morrendo. Nossa, ataquei. Vai, ixi. Dá 200, só relaxa. Beleza. Cadê ele? Tá 2.500, tá aqui, ó. Aqui, pelo ó. Amor de Deus, Jimmy, você não vai matar ele. Pelo amor de Deus, você não vai matar esse cara. Porque se a gente matar esse cara, vai demorar... Calma aí. Vai. Deixa eu comer uma semente dos deuses e atacar ele já. Matou? Cadê o cara? Acho que a gente matou. Matou. Ah, moleque. Uhum. Ah, não, você tá brincando. O quê? Broly se transforma em um lendário Super Saiyajin. Ah, não. Ele tá muito mais forte. Acabe com ele. Você vai acabar com ele agora, não? Tiff, agora, além de ele ser Super Saiyajin, ele é um lendário Super Saiyajin. Ou seja, ele é bem mais forte que o normal. Meu Deus, velho, vai. Cara, ele deu um dano em mim que quase tirou toda a minha vida aqui. Se toma cuidado. Eu tô tomando cuidado aqui. Eu vou fazer aquela mesma técnica que a gente soltou, Tiff. A gente descobriu um macete aqui. Um macete lá. Vamos lá. Pum! Tá aqui, ó. Bom, vai pra cima dele. Já tô aqui pra cima dele aqui, ó. Tô acabando com ele. Mano, ele tem 46 mil. Uhum. O bom disso, tá ligado? Que ele não consegue voar. Se ele conseguisse voar, teria complicado, mas... Eu vou atacar. Vai. Pera. Calma. Vai, Tiff. Ah, ele tá na água. O que tem que vamos ver se ele sai. Vai, Tiff. É que é ruim. Tá bom, vai lá, Tiff. Você tá fazendo a técnica lendária, Tiff? Nossa, ele quase matou. Calma. Bati ele bastante de vida. Licença, Tiff. Licença. Ai! Nossa, ele quase matou também. Quando ele... Tipo, assim, a gente dá 40 mil tapas nele, mas se ele dar um tapinho, a gente quase morre já. Uhum, bem isso. Cara, ele é muito forte. Por isso que ele é chamado lendário Super Saiyajin, né? Tá com 33 mil de vida, hein? Dá pra gente matar, a gente consegue. Só fazer essa técnica. Cara, ele tava com 48 mil, Tiff. Nossa, ainda bem que ele não usa nenhum ataque, né? Tá, é você ataca ou eu ataco? Pode atacar. Pode atacar, eu tô carregando aqui. Beleza.
Já tá aqui, tá aqui, boa. Tá aqui. Beleza? Tá dando 800. Ai, meu Deus, ai, meu Deus! Ah, morri. Meu Deus. Ah, cara, eu morri pra ele. Não é possível que a gente... Não, não, mas a gente vai conseguir derrotar ele. Vamos fazer o seguinte, olha só, gente. A gente vai dar um dano nele até ele ficar com uns 5, 6 mil de vida. E aí eu volto aqui pra vocês pra gente acabar de vez com esse cara. Porque, pelo amor de Deus, eu quero acabar com esse cara logo. Então, gente, olha só. Parece que agora o Broly, ele está de volta. E ele está muito forte. Vamos lá, time. Eu já vou começar a atacar ele. É porque da última vez eu perdi. Da última vez eu perdi porque eu tava sem semente no inventário. Não precisa atacar mais ele, time. Deixa que eu ataco. Vou atacar? Então, beleza. Olha, ele tá com... Nossa senhora, ai, tá com... Ai, 200, 200. Ai, morri. Você tá brincando com a minha cara? Mano, ele tá com 200 de vida. Cara, ele tá com 200 de vida. Cara, ele me matou. Não, você tá brincando com a minha cara. Ele me matou. Então, gente, olha só. Ele tá aqui na minha frente. E agora é a hora que você será derrotado. O Tiff tá brincando com ele. Pronto. Eu tô, ele tava me perseguindo. Nossa, você deu um tapa nele, é sério. Eu dei um tapa, ele morreu. Pronto. True Protection. Tomara que ele não tenha mais nada. Volte para a Terra. Não há mais necessidade de ficar aqui. Mas eu tô na Terra. Ué? Eu não tô entendendo. Entendi. A gente tá na Terra. É, gente, parece que a gente conseguiu, Tiff. Finalmente derrotamos o Broly. A gente tá bem forte, tá bem poderoso. E, cara, a gente acabou de derrotar o lendário Super Saiyajin. Tem noção do que é isso, Tiff? A gente é top. Cara, não, a gente é top, a gente é lindo demais. Porque, pelo amor de Deus, derrotar o lendário Super Saiyajin. Eu tô virando um macacão aqui. Ô, louco. Você gostou da minha forma macacão? Deixa eu ver quanto de poder eu fico com o macacão. Tiff. Eu consigo virar Super Saiyajin com o macacão. Sério? Sério. Vai, vai, transforma. Ô, louco! Ô, louco! Macacão dourado! Tiff. O Mico Leão dourado. Eu sou o Mico Leão dourado, Tiff. Cara, ô, Tiff, olha pra cá. Vem ver quantas flechas o esqueleto tentou atirar em mim. Nossa senhora, que isso. O cara tá com ódio de mim, Tiff. Eu tô vendo isso. Ô, Tiff, eu vou dar um tapa em você. Você me fala quando tirou, beleza? Vai, vai. Eu tô com 2.000... É, tirou 200. Não é muito, mas é porque o Tiff tá super saiyajin também, né? Ele é bem forte, é, né? Vamos combinar. Eu sou top. É, o Tiff tá bem forte aqui. Ele não é mais forte do super saiyajin? Não é mais forte do super saiyajin, né? Mas, mesmo assim, ele é uma coisa forte. Porque o super saiyajin, ó, super saiyajin, eu fico com exatamente 6.650.000. E eu posso aumentar, porque eu tenho 250 mil aqui de negócio. Porque, ó, se eu ficar aqui, ó, que nem louco aumentando maluquer demais, vai, eu vou ficar muito mais forte. Aqui, ó, pum. Estou com 8 milhões, Tiff. Já. Caraca. De 6 foi pra 8. Eu tô muito forte. Não, eu tô cada vez mais forte e a gente vai ficar cada vez mais poderoso, porque no próximo episódio a gente vai derrotar o Android 19 e o Android 20. Vai começar a saga dos Androids, vai começar a saga do céu, Tiff. Né, Tiff? Mas o negócio vai ficar no próximo episódio. Caso você tenha gostado desse vídeo, já sabe. Deixa aí o seu beijo, um like e compartilha com seus amigos. Um grande abraço, valeu, falou e tchau. Fui.